quer aprender a fazer uma lareira linda, feita com apenas papelão e alguns papéis enfeites? Vem comigo que eu vou te ajudar! Olá pessoal, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos ao nosso canal Kelly Festas. E o vídeo de hoje é mais um quê? Mais um especial de Natal, né? A propósito, eu vou deixar os outros vídeos de Natal aqui embaixo para vocês conferirem, tá bom? E no vídeo de hoje eu trouxe uma lareira feita apenas de papelão, alguns papéis como cartolina, 40 quilos, muita cola, enfim, e alguns enfeites. Super prática, rápida de você fazer e faz toda a diferença na sua decoração. Aí você vai me perguntar, Marquele, por que tu quer fazer uma lareira? Eu gosto do frio, gente. Eu moro no Rio. Rio é o quê? 40 graus e daí pra cima. Eu gosto de lareira. Eu e meu esposo, sempre quando temos a oportunidade de viajar, gente, a gente vai para um lugar de frio. Então quis trazer o que? Uma lareira aqui pra casa. Ela não esquenta, até porque aqui no Rio não precisa muito esquentar. Mas eu quis trazer uma lareira, eu quis trazer esse climazinho de frio. Então é isso. Espero muito que vocês gostem, tá bom? E vamos ao vídeo. Vamos precisar de caixa de papelão, cartolina marrom, 40 quilos cinza, cola rodinho, bastante fita adesiva, caneta e régua, tesoura, tinta acrílica marrom e um pano bem sujinho, um cachorro bem fofo, não, cachorro não. Agora nós vamos pegar cada uma das caixas, vamos fechar elas desse jeito, tá? Vamos pegar a fita, o durex e vamos fechar bem, ó. Coloca ali em cima, bem fechadinho, coloca nas laterais também, fecha tudo, pra ela ficar bem certinha mesmo, ó, todos os lados bem fechadinho. Bom, agora nós vamos posicionar como que a gente, né, vai colocar a nossa lareira. Por isso que é importante você colocar caixas, você pegar caixas mais ou menos do mesmo tamanho. Aí ali eu tô fazendo a base, ó, a lateral. Aí primeiro a gente vê certinho quais as caixas que a gente vai usar e tudo mais. Posiciona ali, ó. Ali é a parte de cima. Aí depois que eu fiz isso, o que aconteceu? Como eu não peguei caixas do mesmo tamanho, eu precisei fazer uns ajustes para ficar igual. Aí eu cortei ali com estilete, ó, o tamanho que eu queria que essa caixa ficasse. Cortei ela todinha em volta, ó, que ela tava maior do que o tamanho que eu queria. Aí ficou tipo uma tampinha, ó. Aí o que eu fiz? Recortei ali as laterais, ó, com tesoura mesmo. E encaixei a tampinha. Nisso eu diminuí o tamanho dela. Aí ela ficou do tamanho que eu queria, ó. Aí o que eu fiz? Toda a parte que eu queria junta, eu coloquei durex, ó. Fui unindo tudinho com durex, passando fita em tudo pra ficar bem firme. Passa bastante durex, ó. Já tava toda envolvida com durex, que eu já tinha passado bastante, para não ter risco mesmo de soltar, tá bom? Aí agora eu vou pegar aquela parte lateral, ó, vou unir todinha também, passando o durex. Une bem. Coloca bastante fita. Pronto, agora já ficou unido. A parte ali de baixo, o que acontece? Eu não achei caixa que fosse ficar certinho, então eu tive que juntar várias caixas. Aí o que eu tô fazendo ali para unir essas duas bases que vão ficar embaixo? Eu tô passando bastante cola e depois ainda vou passar fita. Ó. Uni ele agora, ó, bem certinho. E agora, o que a gente vai fazer? A gente vai encapar, igual a gente encapava caderno de colégio e tudo mais. Meu esposo ajudou colocando umas fitas ali, ó, pra gente segurar. Eu vou passar cola ali naquela parte pra encapar certinho, mas nem precisava. Ó,
Eu vou colocar a cola ali e depois vou vir com o rodinho. Mas depois, naquelas outras bases, a gente nem usou cola. A gente só encapou com fita mesmo, que é muito mais prático. Mas se você quiser passar cola, é só fazer assim igual eu tô fazendo. Aí você vai, vira, ó, passa a mão pra ficar bem retinho, tá? E depois faz na frente também. Bom, pessoal, agora eu recortei vários quadradinhos, tá bom? Naquela cartolina de 14 por largura e 7 centímetros de altura. Aí o que a gente vai fazer? A gente vai colocar esses, né, tijolinhos. Passa cola, depois você passa o rodinho, tá? Pra cola ficar bem esticadinha. E você vai colando, né? Esses quadradinhos aí. Aí você vai dando sempre um espacinho, nunca cola um do lado do outro, pra sempre estar aparecendo o papel 40 quilos cinza, tá? Aí agora a gente vai colocar no papel todo. Mas o que você vai fazendo? Você vai intercalando. Em uma fileira você cola ali daquele jeito e na outra fileira você vai colocando eles assim, ó, entre os espaços, tá bom? Aí já na outra fileira você faz igual a outra e assim vai fazendo no papel 40 quilos todinho e nas outras bases também. Bom, pessoal, agora que já tá tudo cheio de tijolinho, a gente vai passar a tinta. O que eu vou fazer, ó? Eu vou colocar a tinta aqui, ó, no recipiente, que aí fica mais fácil, né? Vou pegar o pano, ó, e vou começar a passar aqui onde está cinza, ó. Aí passando mesmo, sujando. Gente, já é outro dia, né? Vocês podem ver pela minha cara, pela minha roupa que está diferente, mas tudo bem, vamos lá. Agora a gente vai começar a montar nossa lareira. Eu já pintei ela todinha. Eu vou pegar dupla face e vou colocar esse lado aqui, ó. Assim, ó, tá bom? E vou começar a montar ela. Então, vamos conferir. Gente, essa parte aqui de cima, o meu marido deu a ideia, né, amor? Da gente colocar, encapar aqui embaixo com papel cinza e depois colocar o papel marrom, que ficou uma ideia assim de grande tijolo, né, amor? Foi esse o sentido que você deu? Então foi isso que a gente fez. A gente colocou o cinza aqui, um pedacinho aqui embaixo e colocamos marrom. Aí agora a gente vai colocar durex aqui embaixo, ou dupla face, e encaixar aqui em cima. Vamos conferir? Gente, agora pro fundo, o que eu fiz? Eu abri o papelão, ó, tá vendo? Encapei ele com um papel cinza, fiz os tijolinhos, pintei só o pedaço que eu acho que vai aparecer aqui. E a gente vai colocar aqui atrás, ó, e vai prender com durex, fita, enfim, tá bom?
barraco e todo assim equipado. Oi, tá frio, tem lareira aqui pra esquentar, gente. Mas a gente tá no Rio, tá muito quente. Aí tá muito quente? Mas tem que gravar o vídeo assim? Assim, assim. Tá calor! Ai, gente, que lareira, tá quente pra caraca aqui no Rio. E aí, pessoal, o que vocês acharam? Eu achei ela incrível, gente. E assim, é uma coisa baratinha de você fazer, porque você vai usar papelão, né? Papelão eu catei, gente, de mercado, de vários lugares, tá? E você vai usar papel, várias coisinhas que você já tem em casa, cola, enfim. Eu achei ela muito legal, muito tranquila de fazer, reúne a família toda, tira um dia, bota todo mundo pra recortar tijolinho, montar a lareira, é muito, muito legal. E aqui em casa eu fiz assim, eu montei só a lareira, não montei árvore, porque aqui não tem muito espaço, e decorei o REC. E ficou ótimo, muito diferente, né? Imagina, o pessoal vai chegar na tua casa e vai ver uma lareira. Ai, gente, que maravilhoso. Então é isso, não deixa de se inscrever nesse canal, gente, porque nesse canal a gente fala o quê? A gente fala de festa, a gente fala de aniversário, a gente fala de Natal, a gente fala de todas as comemorações da vida. Tá bom? Seguir a gente lá no nosso Instagram, querida. Já somos o quê? Mais de 10k no nosso Instagram. E lá eu posto tudo em primeira mão pra vocês. É isso, fiquem com Deus e até. Beijos!